E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World, pessoal. F15E Striker. Ah, o título deve ser alguma coisa como rádio, né? É, eu tava olhando no manual aqui, peraí. Peraí, cadê o manual? Manual. O manual do F15 na data de hoje é 8/7/2023. É, tem o básico, né? Ele tem dois rádios, o HF, o outro é VHF. O HF, você acessa o rádio pelo algum botão que você configurar no Rotas. Tem um display, tem o rádio 1 à esquerda e o rádio 2 à direita. Controlador de volume e QD. O LCD, display, esse aqui é o controlador de frequência. Quando você aperta, ele salva também a frequência. Deixa eu ver. Isso aqui é para selecionar a configuração de cada um. Exato, é para cá mesmo. Deixa eu ver. Tem essa monitoramento de guarde, essa parte aqui não entendi bem, mas no momento não vou usar. E basicamente tem um submenu, também é bem provável que nós não vamos usar. Vamos fazer o seguinte, vamos passar só por cima. Ih, já acabou, não tem muita coisa não. Pera aí, deixa eu voltar lá para a aeronave. Pera aí. Deixa eu ver aqui, estamos em Nellis. Deixa eu fazer um teste aqui. É, peraí. A frequência de Nelly é 327 ou 132.550. Beleza. Se não me engano, eu já deixei algo pré-pronto aqui. Ah, tá aqui. É rádio 1. Rádio 1, preset 20, mas eu vou digitar lá as coordenadas. Pera aí, deixa eu carregar lá. 327, deixa eu carregar lá. Beleza? Sabe aquele comando que é esse aqui, ó? Esse comando que eu estou mostrando aqui na tela, quando você está voando de dia, ele funciona como uma viseira de sol, uma viseira de sol. E quando você está voando à noite, ele funciona como óculos de visão noturna. Então, esse comando que está na tela aqui, durante o dia ele é uma viseira de sol, ou à noite é um óculos de visão noturna, desde que. Depois eu vou mostrar para vocês a configuração lá, mas eu queria ver, mostrar para esse aqui, para vocês é esse aqui, ó. Visão da viseira. Visão sem a viseira. Tinha um pessoal que estava reclamando que o. Quando você voa lá no mapa do Sinai, tem muita luz, né? Só colocar a viseira, pessoal, aqui, ó. Sem viseira? Com viseira, beleza. Ah, é 327 rádio 1, né? Eu vou digitar aqui, dá pra vocês verem aí, né? 327. Aqui, ó. 327 rádio 1. Beleza, tá funcionando. Deixa eu ver outra coisa aqui. Pera aí. Vamos tirar esse trem daqui. Olha lá, troquei, né? Não, é abortar.
Beleza, né? Vamos passar para o preset 20, que é o que eu falei aqui. Ops, sai, sai. Preset 20. Preset 20. É abortar, fi. Viu que o preset não funcionou? Deixa eu dar um zoom aqui para você. Tá vendo esse asterisco aqui? Tem de estar na posição aqui do preset. Você vem aqui nessa posição aqui do Crakes, aí o asterisco desce. Beleza? Vamos ver o preset de novo. Abortar. Viu que ele mudou a carinha dele? Deixa eu sair aqui. Pera aí. Vamos passar pro rádio 2. Rádio 2. Ele é 132.550. 132.550. Se eu não me engano, eu já tenho um preset dele aqui. Ops, não sei não. Rádio 2. Tá aqui, ó. Preset 12. Preset 12. 132.550. Bora lá. Isso aqui é só o básico, pessoal. É só para não ficar perdido quando entrar dentro da aeronave. Se bem que aquele painel ali, esse painel antigo, é muito intuitivo, né? Beleza. Agora eu já quero digitar direto o preset aqui, né? Então eu venho aqui em 12, que eu falei, né? 12. E já vou apertar ele aqui, ó. Copiou? Observe que ele não está selecionado, né? Vamos descer aqui, ó. Beleza? Rádio 2, rádio 1, rádio 2. Agora tem um Tzinho aqui, ó. Beleza, pessoal? Deu para pegar, né? Então vamos fazer o seguinte, vamos aproveitar que já fizemos o básico do básico. Depois eu vou dar... Ah é, eu queria mostrar um negócio, pera aí. Pro próximo vídeo. Não, não é HSI não, é... TSD. Não, não é não, é isso aqui mesmo. Só diminuir isso aqui. Dá pra vocês verem aí? Deixa eu colocar ele no meio aqui, ó. Tá vendo esses ícones aqui, ó? Esse aqui é de alvo e esse aqui é de aproximação em relação ao alvo. Eu vou ver se no próximo vídeo eu dou uma dica sobre esse aqui. Criar esses waypoint aqui no editor. No editor, viu, pessoal? Pera aí, só tirar esse trem daqui. Vamos aproveitar, nós estamos aqui, vamos decolar ali, só para sentir a máquina aqui, pessoal. Aqui é o seguinte, não pode perder oportunidade, não. Entrou dentro do avião, a gente está decolando. Pera aí. Deixa eu dar uma dica aqui, já aproveitar que eu estou aqui. Ixi, hoje é cheio de dicasinha, por isso que o vídeo está curtinho. Pera aí, pessoal, controles. Esse controle que eu vou mostrar na tela aqui, ó, que é o W... Não, NWS, NWS é para ajudar na manobrabilidade da aeronave no solo. Aquela famosa curva fechada. Esse comando que está na tela aqui é para desabilitar o piloto automático. Desabilitar o piloto automático. E eu escutei durante a semana que quando você está decolando na pista... Quando você está decolando, se você estiver segurando ele, ele ajuda, vamos dizer assim, deixa a aeronave no prumo, né? Ela não fica dançando na pista. Se bem que eu estava notando, quando ele dança na pista, não é geral... pelo que eu notei, viu? Não é os controles, não. É algumas pistas. Tem pista que ele... Por exemplo, no mapa do Sinai, todos os... Os take-off que eu fiz, nenhum dele ele dançou na pista.
Nenhum deles ele dançou na pista. Mas sabe como é que é o DCS, né, pessoal? Vamos fazer um teste aqui agora. Ah, freio. Bora lá. Let's fly, vamos voar. Ele já autorizou. Bora lá. Aqui, eu tô apertando aquele botão, ó. É igual o F-18 ou o Sea Hell, né? O F-16 não tem essas molezas, não. Bora lá. A maquinona aí. Vamos decolar e pausar, pessoal, só para sentir a máquina. Coisinha rápida. Por exemplo, as informações do rádio é basicamente aquele ali. Depois eu vou fazer um vídeo de Takan também. Vamos ser educados, né? E vamos pedir permissão para entrar na pista. Rádio 2. Preset 12. Rádio 2. Tô ligando a viseira, ó. Desligando a viseira. Mas é chique. Bora lá, vamos decolar e pausar. Bora ali na frente e voltar, que eu quero mostrar outra coisa também em relação à navegação. Tá, vamos passar aqui para a navegação. Observe que o meu waypoint aqui é o 1A. Ó, obrigado. É, mas é bonita essa aeronave de dois assentos, né? Só tem um problema, pessoal. Deixa eu ir lá pra trás. O problema é esse aqui, ó. Esse caboclinho aqui é complicado, filho. Eu tô achando que esse trem aqui vai demorar a funcionar, viu? Que, ó, isso aqui tudo, ó, tá funcionando. Se eu clicar ali, se eu mexer aqui no manche. Ah, não, porque eu não configurei os controles aqui manual, viu? Mas o mouse, se não me engano, tá funcionando. Você quer ver? Beleza, tá funcionando. O que eu quero dizer é o seguinte: quando eu tô aqui, quem é que tá pilotando lá na frente? É, seu Raziban, eu quero ver o que vocês vão fazer com essa equipe. Que pra mim. Peraí. Pra mim, lá no Apache, aquele Jorge já tá bom demais. Se ele tivesse algo parecido. Eu ouvi dizer que o. Eu não sei o F-14, eu não sei como é que tá funcionando lá, porque eu não tenho o F-14. Mas eu queria ver o que que eles vão fazer aqui. Vou decolar aqui, pessoal. Aquele botão que eu falei é esse aqui, ó. Você quer ver eu pegar ele aqui? Deixa eu dar um zoom pra vocês, senão fica difícil, né? Já que não é tutorial, vamos pelo menos mostrar. Aqui, ó. Copiou? Beleza, tirou o zoom. Deixa eu desligar isso aqui para economizar, pessoal. Agora sim, bora lá. Aperta o freio. Sobe para 80. O nariz começa a baixar. Solta ele. Estou apertando. Aí, ó. Vou segurar ele aqui, ó. Segurando, estou dando pós-combustão. Olha lá, retinho, ó. Pegou? É lá que você tem que dar umas conferidinhas, né? Estou subindo. Estou recolhendo o trem de pouso. Estou recolhendo o flap. Tô trimando ele 1, 2, 3, 4. E ainda não deu. 1, 2, 3. Agora sim, ele aliviou ali. Tô tirando o pós-combustão.
Beleza. Bora ali na frente e volta. Vou trimar de novo. Um, dois. Opa, já tá descendo. É, esse motor aqui tá meio esquisito, viu, filho? Eu tava anotando essas manetes, ó. Tá vendo o descompasso de uma pra outra? Eu não sei se é os meus controles ou se é. Ai, vou nem falar quem era, né? Senão eu vou queimar a língua. Ah, beleza, deixa eu mostrar o um negócio aqui. Observe que o meu. Que isso? Meu waypoint aqui é 1A, né? Deixa eu tirar isso aqui, senão eu fico longe pra voltar. Lembre-se que o waypoint B é da onde a gente decolou, né? Pera aí. Você vem em ship. O B está em cima do 3. Aqui, ó. B. E ó. Ih, neguinho. Isso aqui era para ser no vídeo próximo. No próximo vídeo, não, mas eu vou deixar a dica. Pera aí, vamos voltar. Pronto, chega. Vamos voltar. Enquanto isso, nós vamos chamar no rádio ali. Assobiando e chupando cana. Obrigado. Pronto, vamos voltar já. Beleza. Então fizemos um pouquinho de rádio. Dei uma dica do próximo vídeo de Waypoint. Nós vamos criar um Waypoint lá no próximo vídeo. Mas eu vou mostrar lá no editor, viu, pessoal? Que é o certo, né? Aí com o tempo eu faço outro vídeo criando waypoint aqui dentro da aeronave. O problema é que as coordenadas UTM não está funcionando ainda. E essas coordenadas aqui não é precisa de navegação, né? Pera aí, deixa eu ver ele lá fora. Pera aí, assim fica bonito. Ó. E ele tá subindo, filho. Vamos pausar. Pior, filho, é o meu primeiro vídeo de pouso. Ai, agora que eu tô lembrando, filho. Deixa eu ver aqui. Flap. É, pra aqui. Opa! Passa bem agora não, trequinho. O flap fica bem aqui atrás, viu, pessoal? Você tem que configurar um botão aí, viu? Que aqui não dá pra ver, não. Tô abaixando o flap. Ah, mostrou ali, filho. Rádio 2. Estou descendo o trem de pouso. É mesmo? Estou treinando e estou dando potência. Vamos dar uma potenciazinha aqui, que senão, né? Sabe como é que é, né? Opa! Exagerou. Menos. Tô procurando um negócio aqui pilotando. Esse é forte mesmo, que eu tenho o que eu quero. Rude. Ah, o Rode não acessa por aqui não? Ih, ai, fazer o quê, né? Ah, ADI. Tá aqui. Ele já deu autorização. Deixa eu dar outra trimada aqui. Vamos ver se aí pra mim a gente faz uma coisa bonita aqui. Bonito uma pinóia. Aqui tem que ser bonito não, filho. Isso aqui você tem de meter a máquina no chão e parar. Não tem que ser bonito não. Você tem de parar. Landing. Airfield 1-1, clear to land.
Não tem que ficar bonito, não. Tem que parar onde você quer. E eu ouvi dizer que isso aqui não para fácil nem. Então, aqui é negócio, minha tia. Mete o pé no speed brake aí. Tô trimando mais. Tô trimando mais. Eu tava vendo os vídeos. Real, funciona assim: encostou na pista, meto o freio. O freio que eu falo é o freio aerodinâmico, pessoal. Vou tirar a potência. Já tô chegando o freio aerodinâmico. Beleza. E meto o pé no freio, isso é até dó não. Eu vim dizer que é abaixo de 90, meu pessoal, não faça isso em casa. Ai, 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 como eu falei, tem de parar, velho. Ai, ai, ai. Para, criatura, eu queria que ele parasse aqui, ó. Ai, não é que parou, velho? Para, velho. O ruim do freio da aerodinâmica é esse aqui, velho. Tem de ir no tato. Tá vendo essa luz aqui? Vem aqui, ó, e apaga ela pra não passar vergonha. Bora lá, vamos sair da pista aqui. Ixi. Beleza, pessoal. Demos uma passada no rádio. Decolamos, pousamos. Vamos voltar ali para o hangar e vamos mandar ele colocar o calço. Deixa eu acelerar aqui para o vídeo não ficar muito longo. Pera aí. Beleza. Engraçado, esse som dele aqui dentro do cockpit tá meio assim, ah, não sei, parece que tá faltando alguma coisa, parece que tem muita coisa. Beleza. F15 é a Striker. Falamos um pouquinho sobre o rádio. Mostrei uma dica aqui do waypoint de navegação. E vamos estacionar ali no hangar e vamos mandar colocar o calço. Ou seja, parada total. Só não vou desligar o motor, pessoal. Ainda nem sei dar partida nele. Literalmente. Bem aqui. Que é isso, filho? Se não me engano, esse aqui é o DCS Multitrack. Deixa eu ver se eu não bato ali no hangar. Ops, rapaz do céu, mais um pouco eu vou passar vergonha. Que é isso, filho? Ah, é, deixa eu ver aqui que eu peguei uma dica aqui. Pera aí, acho que é de cá. Acho que é aqui. Não, um pouquinho pra frente. É aqui. Bem aqui. Beleza. Aí é qualquer rádio. Menu. Load. É, cheque. Deixa eu ir lá pra fora pra vocês verem, né? Pera aí. Pra fora, filho. Aqui tá bom. Vou mandar aí colocar o calço. Chief,
Beleza, colocou o calcinho dele. Pronto, pessoal, acabou o vídeo. O rádio era para ser uma coisa assim para você, só o arroz com feijão mesmo. Então decolamos e ainda mostrei o que eu vou fazer no próximo vídeo. Naquele esquema, pessoal, gostou do vídeo? Dá um joinha aí, não gostou? Dá o dislike. Mas o principal, compartilha o vídeo. Deixa eu ver se eu consigo abrir isso aqui. Ah. Beleza, ele abre. Tomar um ar, né, pessoal? Valeu, fui! Vai ter mais vídeo, pessoal.